Não beba de dia, porque é de noite que emagrece. Com essa bebida, você vai dizer adeus à sua barriga. Agora conta pra gente quantos quilos você pretende emagrecer esse mês. Com essa receita, você vai perder muito peso em pouco tempo e você vai ficar surpresa com o resultado. Muitas vezes, os problemas de saúde são relacionados com o sobrepeso e muitas pessoas ignoram isso. Então, se você sofre com sobrepeso ou conhece alguém que sofre, fica com a gente no vídeo de hoje. Se você não é inscrito ainda no nosso canal, inscreva-se agora, deixe o seu like, ative o sininho das notificações, assista o vídeo até o final e compartilhe com seus amigos essa super dica. Baixar de peso não é fácil, mas hoje vamos compartilhar com vocês um segredo para perder peso rápido. Por alguma razão, sempre estamos em busca de eliminar os quilinhos a mais com o menor espaço de tempo possível. Uma forma muito simples de fazer isso é dormindo. Sim, isso mesmo, dormindo. Enquanto você dorme, você pode eliminar calorias sim. No entanto, existem alguns pontos que você precisa levar em consideração enquanto dorme. Para fazer essa receita seca a barriga, você vai precisar dos seguintes ingredientes. Pepino. 95% do pepino é água. Além disso, ele é depurativo e ajuda a deixar seu abdômen mais retinho. Lembre-se que quanto mais acelerado for seu metabolismo, mais calorias você vai queimar. E para isso, o pepino é o seu aliado. Salsinha. Além de possuir propriedades medicinais, a salsinha vai te ajudar a baixar de peso, já que ele é diurético, depurativo e elimina a gordura acumulada, diminuindo os gases que causam a distensão abdominal e mantendo equilibrado os níveis de colesterol. Gengibre. O gengibre é um ótimo aliado do emagrecimento, pois ele é um excelente diurético e é considerado um alimento termogênico, aumentando o metabolismo e fazendo o seu corpo gastar mais energia. Mas além de ajudar a emagrecer, o gengibre ajuda na digestão e atua contra azia e gases intestinais. Limão. O limão é uma bebida alcalina. Ele atua como antibiótico natural e detém o avanço das infecções internas. Ele é ótimo para queimar o excesso de gordura na cintura e desintoxicar o organismo. Favorece o funcionamento do metabolismo e do organismo como um todo. Agora vamos à quantidade de cada ingrediente. E aproveita e conta pra gente nos comentários de que cidade você nos assiste. E já compartilha com seus amigos esse vídeo pelo WhatsApp. Anota aí. Você vai precisar de 3 a 5 fatias de pepino descascadas, meia xícara de salsinha, meia colher de sopa de gengibre ralado, 200 ml de água e suco de meio limão. O modo de preparo é o seguinte. Você vai colocar todos os ingredientes no liquidificador e depois você vai bater tudo até obter uma mistura leve e homogênea. E pronto! Coloque em um copo e tome pelo menos de 30 a 45 minutinhos antes de dormir. Essa receita você pode tomar até 15 dias consecutivos. Durante o dia, beba muita água, assim você manterá o seu corpo bem hidratado. Isso vai te ajudar a eliminar as toxinas com mais facilidade. Curtiu a dica de hoje? Deixe um coração nos comentários e conta pra gente de qual cidade você está nos assistindo. Deixe aqui nos comentários qual a sua maior dificuldade para emagrecer. Se você gostou da receita, digite gostei nos comentários. Agora que você aprendeu mais essa super receita, escreva nos comentários o que você achou. Envie sua sugestão para que possamos produzir novos vídeos para você. Aproveite e compartilhe nas suas redes sociais para que mais pessoas conheçam essa dica. Para receber mais vídeos como este, curta e se inscreva no nosso canal e ative as notificações clicando no sininho para receber nossas dicas todos os dias.